Cássia, estamos cancelando o seu pedido, infelizmente. Você mesmo que mora na cidade de São Paulo, que comprou em nosso site para ficar pagando de Masterchef e de melhor cozinheira nas redes sociais, efetuou um pedido no nosso site no sábado, dia 25, do jogo 8 Peças Pedrada. Ele é composto de uma pressão de 2, 2 panelas de 500, uma frigideira que não gruda nada, uma mantegueira, 3 molheiras e ainda ganha um brinde surpresa. Esse jogo também conta com a garantia vitalícia. Essas panelas vão durar pro resto da vida. Daqui 100 anos vai ter essas panelas ainda. Meu Deus do céu. Já chegam curadas e prontinhas para uso, sem nenhum trabalho. Vamos falar a verdade que essas panelas só faltam falar, né? Elas podem ir também no fogão de lenha, cooktop de vidro, churrasqueira, forno, na onde você quiser, viu, Cássia? Você que manda nelas e não elas que mandam em você, não. E a Cássia ainda tirou a sorte grande. Porque, além de tudo, elas liberam benefícios à saúde. Durante o uso, elas liberam cálcio, ferro, magnésio e manganês. E Cássia, hein? Não quer mais nada. Voltando ao assunto da casa, infelizmente vou ter que cancelar, porque ela esqueceu de efetuar o pagamento, vocês acreditam? Então, Cássia, eu tô aqui pra te lembrar que hoje é o último dia pra você efetuar o pagamento do seu jogo, porque depois ele vai voltar por mais de 1.000 reais e você vai perder esse descontão.